Homens do campo, queria dizer para vocês que o Partido Verde é um partido ficha limpa, Caxias. Não tem um nome sequer na justiça eleitoral ou na justiça comum. Parabéns, Paulo, parabéns, Paulinho, pela atuação da cidade. Queria dizer que estamos juntos. Escolham Fábio Gentil e os vereadores do Partido Verde para essa eleição. Obrigado, um abraço a todos e um bom dia às mulheres. Vamos juntar o seu